vai chegar o dia que eu vou precisar da ajuda, mas ainda não. Deixa eu falar com vocês, a maioria já me conhece, eu sou de Belo Horizonte, de uma casa espírita que se chama Lar Fraternidade Maria de Nazaré. Lá é um abrigo com crianças e adultos com paralisia cerebral. Quem tiver a chance de nos visitar, pode fazer o contato conosco que a gente marque essa visita. Muita gente aqui da casa tem o meu telefone, o contato é comigo, mas quem não tem, o Gilmar tem meu telefone até no umbral. Então não é difícil me achar, não. Então, vocês imaginem, vocês fizeram e estão em campanha de fraude. Eu pedi o Gilmar, Gilmar, olha, por onde eu vou? Quando eu vou para o interior, a primeira vez que eu vou em algum lugar, eu não peço nada. Eu vejo se o povo vai gostar. Me chamou na segunda vez, é fralda. Aí eu peço fralda. Porque nós temos um gasto alto de fralda. Nós gastamos uma média de 2.800 a 3.000 fraldas por mês, além dos gastos normais da casa. Então, a gente sempre pede, faz a campanha de fralda. Alguns locais que eu vou, as pessoas falam assim, Emerson, como é que está lá? Você está fazendo campanha de fralda até hoje? Aí eu falo assim, você acredita que os meninos estão fazendo cocô até hoje? Aí fica fácil as pessoas entenderem por que a campanha não acaba. Porque nós fizemos um acordo, eu falo com eles, façam cocô e eu trago fralda. E eles já sabem. Enfim, queria agradecer a vocês, agradecer ao Gilmar e à equipe por ter nos trazido mais uma vez. Eu não sei se foi coincidência, mas a leitura do Sede Perfeitos, a fala do Júlio, o vídeo que o Elahá trouxe, isso é uma introdução ao nosso tema, que nem só de pão vive o homem. Mas a fala, nem só de pão vive o homem, é uma fala de Jesus, no capítulo 4 de Mateus, no versículo 4, quando Jesus estava sendo testado. Quando Jesus, após 40 dias, 40 noites, que ele jejuava, que ele meditava, que ele refletia, ele teve fome. E aí chega, vocês viram que a fala do Júlio, ela daria para a gente ficar aqui um dia inteiro fazendo, era seminário. Porque na hora que chega o Espírito e fala com ele, estás com fome? Tu és o Filho de Deus? Então transforme esta pedra em pão. É só você pedir. Ô, gente, quem falou com Jesus? Na nossa linguagem, quem falou com Jesus? O capeta. Ô, gente, é o que a gente vive. Bastou a gente viver uma dúvida. Vêm essas intuições, aquelas que vão nos testar. Aquelas que vão nos testar. E aí Jesus responde, nem só de pão vive o homem. Por que que eu coloquei que foi uma introdução? Porque essa introdução é uma preparação, o encontro messésico, nós estamos no 31º, é isso? O encontro messésico é uma preparação para a gente se revitalizar, abrir a nossa semana, abrir o nosso mês de agosto. Imaginem, é para a gente o tempo todo conviver com o nem só de pão vive o homem. Então, na hora que fala isso com Jesus, é como se testasse Jesus, sendo que lá na frente Jesus vai falar, eu e o Pai somos um. Ele em perfeita sintonia com Deus, alguém vai testá-lo. E aí, só para a gente entender um pouco dessa questão de Deus, você vê que a discussão, eu vejo que é uma discussão sem sentido, mas tem pessoas que se permitem a discussão. Eu vou discutir com o ateu, gente, é uma discussão tão sem sentido, é a discussão com o ateu, o ateu não acredita em Deus, é a coisa mais incabível que existe. Por quê? Porque para ele ser ateu, tem que existir Deus. Como é que uma pessoa é ateu? Eu sou ateu, não acredito em Deus. Mas se eu sou ateu, é porque Deus existe. Então eu vou criar a seita do contrário. A seita do contrário. Por quê? Um grupo de ateísmos até criou uma igreja. Você sabe da igreja que foi criada lá na Pensilvânia? Já chegou até no Brasil. Vocês estão sabendo, não? É verdade, na hora que vocês ouvirem falar, vocês vão falar que é cabeludo, falou isso lá no Messésio.
tá? É a igreja do monstro do espaguete voador. Ouviu, Elahá? Conhece. O Elahá conhece. Ele não frequenta, mas ele conhece. Tá certo? Pois é. Então você imagina, foi criado lá na Pensilvânia. E aí, olha, gente, foi criado na Pensilvânia com registro, inclusive. Tá? Depois vocês vão ler, porque vocês vão encontrar na internet, nós não vamos entrar na igreja do espaguete voador, não. E vão ver por que, que ela foi criada. Mas ela tem alguns princípios. Entre os princípios, um deles é o princípio da caridade. Embora Deus não exista, claro. Vocês estão entendendo como que é complexo discutir sobre a presença de Deus? Agora vamos trazer para o nosso. Hoje nós não falamos mais em universo, nós falamos em multiverso. Porque os próprios cientistas já não conseguem definir o chamado tamanho do universo. E a gente quer definir de conformidade com a nossa idade. Com a nossa idade. Como se antes de nós nada existia. Então imaginem, hoje não existe mais o universo. Vamos pegar a nossa galáxia. São centenas de bilhões de estrelas. A nossa galáxia. Se nós sairmos do ponto em que estamos para chegar até a ponta da nossa galáxia, nós demoraríamos aproximadamente 100 mil anos na velocidade da luz a 300 mil quilômetros por segundo. Se saíssemos do ponto em que nós estamos, nós vamos demorar 100 mil anos para chegar na ponta da nossa galáxia. A nossa Via Láctea, a Via Láctea, são 100 milhões de estrelas. Os técnicos do Centro Espacial de Houston nos disseram, tem que existir Deus. Tem que existir Deus porque ele é o maior matemático que existe. Porque quando lançamos o foguete para fora da Terra, o deslocamento da bólide, eles precisam da exata posição da Terra em relação ao Sol, para que a bólide, aquela parte que se desprende, para que a bólide não caia em regiões populosas, não caia em Pequim, Nova York, São Paulo, Londres, não caia. Ela precisa cair no mar ou no deserto. E aí olha a fala dos cientistas de Houston. Então, precisamos de um matemático perfeito, porque precisamos da exata posição da Terra em relação ao Sol, para fazermos os nossos cálculos. Então, tem que existir Deus. Agora, se nós estamos falando da amplitude, vão trazer para a gente. Se nós estamos falando do multiverso, vamos falar de um outro universo, o nosso corpo. O nosso corpo, 60 trilhões de células trabalhando em nosso favor, fazendo referência ao indivíduo adulto, 60 trilhões de células. Só de neurônios, nós temos aproximadamente 100 bilhões de neurônios. Vocês veem a velocidade com que a gente vai recebendo estímulos? Nós temos 100 bilhões de neurônios. Se nós pudéssemos esticar os neurônios, pegar todas as suas fibras conectivas e emendarem uma na outra, nós teríamos aproximadamente 970 quilômetros de fibras conectivas. Imaginem, falando do nosso corpo, olha a nossa mente. Nós carregamos aproximadamente 60 mil pensamentos por dia. O espírito de João Lúcio, essa é a fala da Joana de Ângeles, o espírito de João Lúcio, ele disse que nós podemos inclusive chegar até 100 mil pensamentos por dia. Mas como é que a gente sabe dessa velocidade? Olha, imaginem, aqui... Vocês estão vendo a garrafa de água? Isso aqui é uma chapa quente. Olha a função, olha as terminações que estão recebendo a informação. Você coloca a mão na chapa quente, o que acontece?
Hã? Imediatamente, não é? Aí, olha, você coloca a mão na chapa quente, vem a informação. Está queimando, está queimando, está queimando, está queimando. Aí vem a resposta, tira a mão, tira a mão, tira a mão. Se vocês tiverem dúvida, pode fazer a experiência em casa hoje. Vocês vão entender direitinho o que eu estou dizendo. Então você coloca a mão, imediatamente, olha a velocidade do sistema neuronal atuando. Imaginem vocês que a Joana de Ângeles coloca no capítulo 4 do livro Lampadário Espírita, intitulado Corpo. Ela coloca para nós que o nosso coração, numa vida média de 70 anos, numa vida média, ele bate aproximadamente 2 bilhões e 500 milhões de vezes, com um leve descanso entre a sístole e a diástole, a sístole e a diástole. E aí, eu remeto vocês ao Livro dos Espíritos. Em Lei de Sociedade, a primeira pergunta, na terceira parte do Livro dos Espíritos, que é a questão de número 766, ele coloca para nós que a vida social está na natureza. A vida social, ela não está lá. A vida social está aqui. A harmonia começa aqui. A harmonia não é de fora para dentro. A harmonia é de dentro para fora. A vida social está aqui. A gente adoece, sim, mas ao mesmo tempo, a gente também se restabelece. Porque a vida social está aqui. Isso vem dos nossos quadros perispiríticos, vem dos nossos quadros mentais. Tanto que nós vamos ver a colocação de Jorge Andréa no livro A Visão Espírita nas Distonias Mentais, quando ele coloca para nós que a doença nasce na mente, da mente, ou seja, do espírito para o perispírito, do perispírito para o duplo etéreo, do duplo etéreo no corpo. A gente somatiza o movimento de mal-estar. A gente somatiza o movimento autoagressivo com situações negativas. Mas quando Jesus coloca para aquela entidade, nem só de pão vive o homem, mas olha o acréscimo do versículo, mas de toda palavra que vem da boca de Deus. De toda palavra que vem da boca. Ora, tudo que a gente está acompanhando, tudo que a gente está vivenciando, para nós são lições de espiritualidade. Aí a gente olha, nossa, mas o Brasil está muito ruim, está muito mal. Mas por que que o Brasil que está ruim? Basta nós entendermos que nós estamos no hospital, o Brasil é o hospital mais completo de patologias do mundo. Todo perfil de doente está aqui. Eu não falei aqui no MESESG, não. Eu falei no país. Pode até ter muitos aqui também. Não vou discutir a intimidade, pode ter muitos aqui também. Mas já que a gente está buscando a palavra que vem da boca de Deus, ou seja, buscar o que, que a natureza está nos oferecendo para que nós tenhamos condições de fazer esse movimento de sintonia com a natureza divina. As pessoas se desesperam. Eu tenho uma amiga que ela chegou lá no consultório falando assim, Emerson, no primeiro semestre do ano de 2019, nós tivemos o acidente, o incêndio da igreja de Notre Dame. E ela chegou para mim, eu ainda não sabia, eu estava atendendo. E aí no intervalo ela chegou e falou assim, Emerson, você viu o que aconteceu? Você viu o que aconteceu? Eu falei, não, o que aconteceu? A igreja de Notre Dame? Você viu a igreja de Notre Dame? Pegou fogo! A igreja pegou fogo? Ah, sei, a igreja de Notre Dame. Emerson, mas é um absurdo, isso é uma irresponsabilidade. Onde já se viu cometerem esse deslize? Isso deve ser um erro do governo, da manutenção, ali é o berço da nossa história. Como que eles permitem? Emerson, eu estive lá. Aquilo ali é uma beleza que precisa ser conservado, que precisa... Eu falei, isso é verdade.
Eleições não te constrange? Constrange. Eu estou muito constrangido com o incêndio da igreja de Notre Dame. Mas você parece estar com um ar de indiferença. Não, eu não estou indiferente. Eu estou muito incomodado. Ele disse, mas por que você está me respondendo desse jeito? Eu falei, eu vou te falar uma coisa. O menor problema que nós temos hoje é o incêndio da igreja de Notre Dame. Eu sei que lá é o berço da história. Eu sei que ela foi construída em quase 200 anos de construção. Ela começou a sua obra por volta do ano de 1175, terminou por volta do ano 1315, aproximadamente. Eu sei que nós temos ali aproximadamente 800 anos de história. Isso tudo está claro, mas muito antes do nosso sofrimento se estender com essa preocupação, os milionários e os bilionários franceses, eles vão injetar dinheiro no governo e aquela igreja vai ser reconstruída. E eu te digo mais, não espere 24 horas para você ver que nós teremos mais de 3 bilhões de dólares na prefeitura francesa. Mas, muito mais do que isso, me preocupa, enquanto o mundo está falando do incêndio da igreja de Notre Dame, nós estamos com 3 bilhões e 400 milhões de pessoas abaixo da linha da pobreza. Nós estamos com aproximadamente 1 bilhão e 800 mil a 2 bilhões de pessoas sem água potável no mundo. Nós estamos com uma média de 800 mil pessoas se suicidando por ano, 3 pessoas a cada 2 minutos no mundo, 1 pessoa a cada 40 segundos no mundo, no Brasil, 1 pessoa a cada 43 minutos. Nós estamos com quase 2 bilhões de pessoas abaixo da linha da pobreza, além dos 3 bilhões e meio. 3 bilhões e 400 mil passando fome. 400 milhões. Você acha mesmo que me incomoda o incêndio da igreja de Notre Dame? Eles vão reconstruir a igreja. E após a reconstrução, a fome vai continuar, a falta de água potável vai continuar, os desastres continuarão, as pessoas se suicidarão e nós vamos agravar esse estado. Porque isso está previsto. Isso está previsto. A Gênesis está colocando isso para nós no capítulo 3, falando sobre o bem e o mal, no item 6. A Gênesis está colocando que nós teremos agravamentos. Então, se a Gênesis fala que nós teremos agravamentos de guerras, calamidades, injustiças sociais e enfermidades, está escrito. Isso não é uma análise vazia, está escrito lá na Gênesis. Nós teremos agravamento desses 4 itens nesse movimento transitório, principalmente no final da transição. Então, quanto mais nós buscarmos para além daquilo que o mundo está nos oferecendo do lado material, mais estrutura a gente tem para levar para esse país doente um pouco da saúde que a gente está buscando. Não quer dizer que não estejamos adoentados, não é isso não. Quer dizer que mesmo adoentados, nós ainda temos lucidez. Então nós vamos usar um pouco da nossa lucidez. Depois de conversar isso com essa amiga, quase isso, ela nunca mais me procurou. Quase isso. Ela colocou com uma outra frase assim: Emerson, é muito difícil conversar com você. É verdade. Você não me ouve. É verdade. Não dei alta. Continuaremos trabalhando outro estado doentio. Então vocês imaginem o tamanho das dificuldades que nós estamos carregando. Como a vida social está na natureza, ela começa aqui. A gente está se perturbando. Você viu o que aconteceu?
Aí a gente começa a criticar posturas, começa a criticar pessoas, começa a criticar vivências. Nós temos que parar com isso. Entenda que o outro está no movimento dele. Porque se nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que vem da boca de Deus, tudo que nós estamos recebendo, gente, tudo que nós estamos recebendo é movimento de autoespiritualização. Tudo que nós estamos recebendo. As dificuldades que estão aparecendo no planeta, o que que a gente pode oferecer? As pessoas que chegam, o Júlio fez essa colocação aqui no trabalho da Ana Tereza, na Casa Espírita, de acolhimento. O que que a gente tem para oferecer? O que que a gente tem? Para de escolher o momento do trabalho, chegou, bateu na sua porta, abraça a causa. Para de criticar. Como que nós vamos trabalhar com aquilo que vem da boca de Deus se a gente está criticando o simples? Eu gosto de citar exemplo, vocês me conhecem. Não posso deixar passar. Enriquece a gente. Eu estava com uma amiga espírita. Emerson, eu estava lá no cemitério, levando flores para o meu ente que desencarnou. E aí você imagina, eu estou lá orando, levando flores, e aí plasmando, idealizando, emitindo. Chega uma outra pessoa de uma outra religião e leva uma cuia com um caldo, um alimento, e vai lá, faz as orações e tal, e coloca a cuia perto ali do morto dela. Aí eu fiquei pensando, que hora que aquele morto vai vir comer aquela sopa? Eu falei com ela assim, a mesma hora que o seu morto vier cheirar as suas flores. Gente, a mesma hora. E vai ser muito legal, confraternização no cemitério. Um come, o outro cheira. Vocês imaginem, por que que nós vamos criticar? Porque a questão não é o alimento, a questão não são as flores. A questão é qual sentimento que nós estamos emitindo. Num primeiro momento, a gente levar as flores é saudável. Se a gente emitir essas emanações saudáveis para aquele que chegou, ele pode não vir, mas ele irá sentir. Nós vimos isso no livro Violetas na Janela, no movimento da Patrícia. Que hora que o outro vai vir alimentar? Ele pode não vir alimentar, mas ele vai sentir o carinho daquele que está devotando. Nós temos que entender isso. Qual o problema da gente respeitar a cultura do outro? Estamos todos crescendo. E veja, o que vem da boca de Deus não é na doutrina espírita. O que vem da boca de Deus, pronto. O que vem da boca de Deus? Agora, a gente precisa aprender a entender esse movimento? Claro, não é só de pão que vive o homem. A gente precisa do alimento físico. A gente precisa. É ele que nos atende. É ele que nos alimenta a ponto de termos a estrutura física e buscarmos a condição espiritual. Precisamos. Mas a gente aprender, a gente entender uma colocação de André Luiz no livro Sol nas Almas, no capítulo 9, intitulado Apontamentos Essenciais para os Casais. Apontamentos essenciais para os cônjuges. E aí eu vou extrapolar que não só para os cônjuges, entender que o amor inclui o respeito, a cortesia, a afabilidade e a discrição. O André Luiz coloca essas quatro definições para nós. O amor inclui o respeito, a cortesia, a afabilidade e a discrição. Imaginem vocês se nós dermos conta de amar o outro na simplicidade do que a gente tem para oferecer.
sem agredir, sem criticar, sem penalizar. Com respeito, com cortesia, com afabilidade, com discrição. Vocês já notaram o tanto que a gente é gentil do lado de fora? Vocês já notaram? Vocês são assim? Vocês são? Ou só eu que sou assim? Todos nós somos. É muito bom. As pessoas lá de fora gostam da gente. Tem gente que tem a coragem de falar, eu te amo. Tem que ser gente de coragem. Tá claro? Uma pessoa ligou para a minha casa e falou com a minha esposa assim. Eu não estava, seria para marcar palestra, e eu estava em outra palestra. Ela falou, ele vai chegar a tal hora. Olha, aproveitar que você atendeu o telefone, eu posso fazer uma pergunta? Pode. Aqui, o Emerson, ele faz tudo aquilo que ele fala na casa espírita? Aí minha esposa falou assim, não. Faz não. Mas olha, ele luta muito e a gente aqui em casa anda miudinho. Porque o nosso movimento, gente, não é se a gente está fazendo tudo, é se a gente está lutando muito. É isso. Por quê? Porque o dia que nós fizermos tudo, a minha esposa respondeu para ela, porque se ele estivesse fazendo tudo, ele era um anjo. E como nós estamos casados, ele não é anjo, não. Porque só quem está junto com você te conhece. Tá claro? Então, imaginem vocês. A gente tem que ter segurança de que a gente está lutando. Nós não vamos sair daqui angelizados, não vamos. Mas imagina a gente entender a simplicidade do amor daquilo que vem da boca de Deus. É muito simples. Mas é o dia a dia que vai nos apresentar. Não adianta a gente ficar nesses movimentos de agressividade nos meios sociais, no meio político, nos meios familiares, nos movimentos acadêmicos. Isso não vai nos acrescentar absolutamente nada. Absolutamente nada. Se a gente for convidado a se posicionar, se posicione. Se você não for convidado a se posicionar, silencia. Qual o problema? Agora, é convidado? Se posicione. Se posicionar não é confrontar, é conflitar. E você entra em conflito? Claro que entra em conflito. Você fala X, o outro fala Y, depois você fala X, o outro fala Y, pronto. Você não tem que mudar o pensamento do outro e nem o outro mudar o seu. A não ser que nas suas reflexões você ache interessante fazer a mudança, porque a mudança ela é pessoal. A mudança é pessoal. Mas aquele outro que chega com informações, ele também está trazendo informações da cultura dele, do estudo dele, do aprofundamento dele, das pesquisas. Coisas para a gente avaliar, sem agredir, sem criticar. Então, imagine vocês, se nós temos condições de fazer isso, vamos pegar um exemplo que aconteceu, foi com Jesus, convidado por Marta. Vocês vão ver. No capítulo 10 de Lucas, nos versículos 38 ao 42, quando Marta convida Jesus para passar na casa dela, quando ele entra na casa e vem os discípulos e vem seguidores, quando ele entra na casa, ele entra com a proposta de conversar, de pregar, de atender demandas, a proposta dele. Mas nesse momento ele entrou na casa, Marta começa. Aí começa, limpa a casa, tira uma teia de aranha aqui, puxa a cadeira ali, tira a poeira. E Maria senta aos pés de Jesus e fica ali. Marta começa a ficar incomodada, Senhor, e gente chegando, Senhor, não se te dá, olha a pergunta de Marta, não se te dá, eu aqui trabalhando e Maria aí, nos seus pés, não faz nada, o Senhor vai deixar? Aí você imagina, a Marta, gente, já estava preocupada, porque ela chamou Jesus e começou a chegar. Começa a chegar gente, o que ela fez? Olha, ela botou pão de queijo no forno, foi fazer um suco de laranja, sabe a laranja, o pão de queijo que chega lá do Brasil? O Brasil não tinha sido inventado ainda, mas ela já sabia.
Ela já sabia. Colocou pão de queijo no forno. Ela foi fazer um pãozinho ali no fogão de lenha, enquanto o forno estava com pão de queijo, um suco de laranja, um cafezinho com cappuccino. Você imagina? Ela foi preparar e Maria ouvindo Jesus. Ela ficou incomodada? Ela ficou incomodada? Aonde já se viu? Olha a fala de Jesus. Marta, Marta, estás ansiosa e afadigada por muitas coisas. Aqui, ele falou Marta, Marta. Ele não falou Vera, Vera. Ele falou Marta, Marta, porque a Vera também é ansiosa. Ele falou para Marta. Marta, Marta, estás ansiosa e afadigada por muitas coisas, mas uma só é necessária e Maria escolheu a melhor parte. Imagina, Maria escolheu a melhor parte, significa que ela estava pronta para ouvir o que vem da boca de Deus. E ela não estava preocupada com a alimentação ali, ela não estava preocupada. Por quê? Porque alimentados todos estavam. Então imaginem vocês, trazendo para o nosso estado íntimo, quantas vezes nós nos envolvemos com as questões da matéria e as questões do espírito a gente deixa à deriva. Um exemplo simples é quando a gente permite, vou pegar um exemplo das nossas crianças. Estamos na casa espírita, crianças, jovens, não querem ir para a evangelização. Quanto, o que a gente faz quando não quer ir? O que a gente faz? Leva. É criança, leva. Ah, mas a criança não quer. Ah, mas quem não quer? Eu não sei quem inventou que criança tem livre-arbítrio. Não sei quem inventou isso. O povo inventa cada moda. E criança não tem livre-arbítrio. Criança não tem livre-arbítrio. Eu tenho 3 filhas. Me perguntaram assim, mas suas filhas não têm livre-arbítrio? Não, tiveram. Elas tiveram no plano espiritual quando resolveu nascer lá em casa. Nasceu, acabou. Gente, a Terra tem mais de 4 bilhões de lares. Foi nascer na minha casa. Só lamento. Lamento por elas. Lamento por elas. Nasceu lá em casa. Vai ter que acompanhar de conformidade com a direção que a gente dá. O Raul Teixeira, ele coloca assim, você não fica questionando com a criança, não. Você está indo para a casa espírita, você chama o seu filho, vambora, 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 eu estou indo, sua mãe está indo, estou fechando a casa, vambora. Vem atrás de mim, anda logo, pronto, e vem, fecha a casa e vai embora. Você não fica ali argumentando, não. Então, imagine vocês, se a gente não faz isso, mas e o jovem, como é que a gente vai fazer? Olha, o espírito de Camilo, no livro Desafios da Educação, na psicografia de Raul Teixeira, é um livro só de perguntas e respostas. A pergunta de número 21, a primeira e a segunda edição, está com 85 perguntas. Da terceira em diante, está com 84 perguntas. Porque foi suprimida uma pergunta na primeira e na segunda, e na terceira eles corrigiram. Então, a pergunta de número 21, como lidar com filhos de espíritas que não se interessam pela doutrina espírita? O Raul pergunta para o espírito de Camilo, como lidar com filhos de espíritas que não se interessam? Aí ele coloca, olha, a gente vai com a criança, vai conduzindo, vai argumentando, e vai, vamos embora, pronto. E com o jovem, ele coloca, utilize os meios de persuasão necessários. Meios de persuasão. Ô, gente, nós conhecemos as técnicas. Todos nós conhecemos as técnicas de persuasão. Tá claro? Não existe dificuldade para a gente persuadir. Não existe. Aí, Emerson, mas e se o jovem não quiser? Você, olha, o jovem, você chega para ele e fala assim, meu filho, eu gostaria que você fosse, o jovem está lá com 14, 15, 16, 17, até ele chegar à maioridade, gente, que aí ele já assume as responsabilidades técnicas legais, mas ele já tem conhecimento para assumir as espirituais, que a gente fez questão de semear no coração dele até essa faixa, depois a gente vai semeando, mas não com a obrigatoriedade, mas com conhecimento e com a maturidade que a gente vai adquirindo.
Ele não quer ir, meu filho, eu gostaria que você fosse no grupo de jovens. Ah, mas eu não quero, não. Mas eu gostaria que você fosse. Tá bom, pai, mas eu não vou. Então, filho, então já que você não vai, vão comigo. Aí ele vai falar assim, pai, eu te falei, eu não vou. Meu filho, se você não quiser ir na mocidade, então vamos na reunião pública. Eu vou assistir a reunião pública, vão comigo. Sabe por quê? A gente vai discutir o tema depois, a gente sai conversando, se a gente concordou, se a gente não concordou, depois a gente olha as referências que eles citaram lá. Pai, eu não vou. Ô pai, você é surdo? Não, meu filho, eu não sou surdo. Vão comigo? Eu peço aos pais que não percam a paciência com os filhos. Deixe que os filhos percam a paciência com você. Ô, gente, se nós somos referência para eles, nós é que vamos perder a paciência. Tá claro? Nós somos referência. Você fala e ele fala, eu não vou. Você chama de novo, ele fala que ele não vai. Aí você fala com ele assim, meu filho, então depois da reunião, olha o que, que eu pensei. Nesse friozinho, a gente passa ali na loja de caldos, toma um caldo e tal, tal, e a gente vai conversando. Aí ele falou assim, pai, eu não quero caldo, eu não vou. Meu filho, eu já escutei que você não vai. Então, vamos fazer o seguinte, a reunião começa às 8. A gente sai por volta de 7h30, 7h40, e lá acaba 9 horas. Aí, ô pai! Aí, na hora que ele se irritar, ele vai fazer a pergunta que a gente espera. Ele vai falar assim, por que que você quer que eu vá? É tudo que você estava esperando ouvir. Por quê? Porque na hora que ele fizer essa pergunta, você fala assim, porque tem muitas coisas que eu faço para você que eu não quero. Então, eu gostaria que você fizesse uma coisa por mim, embora você não queira. Só por isso, meu filho. Mas, como nós estamos falando do adolescente, ele vai olhar para você e vai falar assim, e o que que você faz por mim? E aí você coloca para ele, meu filho, eliminando a sua chegada na Terra, porque eu não vou discutir a entrada do espermatozoide, que se você veio, o mérito é meu. Tudo que eu faço é por você. Aquela festa que você foi há 3 semanas atrás, eu te levei. Eu te busquei. E há 2 semanas atrás, sabe aquele show que você foi? Eu nem concordei, mas eu te levei, te busquei, trouxe os seus amigos, deixei os seus amigos em casa, além de pagar. Meu filho, eu faço por você, por que que você não pode fazer por mim? Aí ele pega e fala assim, ah é, porque o adolescente não descansa, né? Chantagem agora. Não, meu filho, nada disso. Isso se chama condição. A vida é feita de condições. A gente faz, a gente recebe. Quem não faz, não recebe. Isso é lei, gente. Isso é causa e efeito. Isso é ação e reação. Isso é lei. Então, se eu não fizer, aliás, fazer um parênteses. Clarencio, conversando com André Luiz. Aliás, André Luiz está assistindo Clarencio conversar com uma senhora. Estou fazendo referência ao capítulo 13 do livro Nosso Lar. Quando Clarencio vai conversar com uma senhora e vai colocar para aquela senhora quer vir proteger os filhos dela aqui na Terra. Lembram disso? E aí o Clarencio pergunta para ela assim, quantos bônus hora a senhora tem para nós atendermos os teus desejos? Quanto? Quem lembra? Ah, nenhum não, gente. Vocês são pecador mais do que ela. Faz isso com ela, não. Ela responde assim, 304 bônus hora. Aí o Clarencio dá uma risada. Porque a gente acha que o Espírito Superior não ri, mas ri. O Espírito Superior também acha engraçado, porque ele chega para ela e fala assim, tem 6 anos que a senhora foi resgatada das zonas de sofrimento e até hoje só trabalhou 304 horas na terra, não, no plano espiritual. Ô, gente, faz as contas, por favor. 304 horas em 6 anos que ela trabalhou uma média de 50, 52 horas por ano. Eu tô achando meio pouco, gente.
Clarencio vai. Depois vocês leem um capítulo que ele é muito rico para esse movimento nosso. Clarence fala das atividades que ele ofereceu e ela foi recusando. Ele ofereceu 4 tarefas, ela recusou as 4 e depois de recusar a última, ela se recolheu aos campos de repouso e aguardou. Clarence disse para ela: volte aos campos de repouso e reflita no teu pedido. E aí vem a frase de causa e efeito. Atenção, se vocês esquecerem o meu nome, o do Gilmar, do Messesg, da Ana Tereza, Júlia, Elarra, você pode esquecer o nome de todo mundo, mas não esqueça essa frase: quem não coopera, não recebe cooperação. Oh, gente, isso é lei. Quem não coopera, não recebe cooperação. Aí ele fala com ela: volte então aos campos de repouso, porque ela não fez por merecer. Voltando ao bate-papo com o nosso filho. Quando ele chegar e falar: é chantagem, você vai falar: condição. Se você não me atende, eu não preciso te atender. Então eu não vou poder ir naquela festa daqui a um mês, no aniversário de 15 anos da minha colega, que a turma toda vai. Aí você olha para ele e fala: é. Isso mesmo. Você vai ficar. E você não cede. Porque se você cede hoje, ele vai entender que a sua palavra não é regra. Sua palavra não é lei. Você não cede. Ou seja, são meios de persuasão. Esse é um exemplo. Vocês são persuasivos e vocês saberão conduzir de forma que eles recebam a palavra de Deus, vindo direto da boca dele. Tá claro? Agora, a espiritualidade coloca mais o Camilo nessa questão. Ele encerra dizendo: ainda que seu filho recuse tudo que você se predispõe, zele para que ele tenha uma vida saudável. Ainda que lá na frente ele terá dificuldades, como todos nós temos, ele vai se lembrar da semente que foi plantada no coração dele. A gente vai zelar, tá claro? Mas a gente vai insistir, a gente vai persuadir, a gente vai apresentar. Ok? Quando Jesus fala para Marta: Maria escolheu a melhor parte, hoje nós estamos aqui na melhor parte. Hoje nós estamos na melhor parte, na forma mais simples de aprendizado que a gente tem. Na forma mais simples. Então imagine vocês como que atua os desencarnados, muitas vezes até para nos tumultuar. Nos tumultuar. Então eles podem inclusive nos agredir? Podem, se a gente acatar. Se a gente acatar. Então, vou pegar um exemplo com vocês. Existem pessoas animados, bem intencionados, existe ou não existe? E que não deixa de ser obsidiado, tem ou não tem? Animado, bem intencionado, porém obsidiado? Vocês estão na dúvida. Tem ou não? Tem. Não ouvi em coro, não. Tem ou não tem? Essa pergunta é o Livro dos Espíritos. Kardec faz para o Livro dos Espíritos, para a espiritualidade. É a pergunta 478. Existem pessoas animadas, bem intencionadas, que não deixam de ser obsidiadas. Qual é o melhor meio de nos livrarmos dos espíritos obsessores? Porque Kardec faz uma afirmativa. Depois ele vem com a pergunta: qual é o melhor meio de nos livrarmos dos obsessores? Com uma palavrinha, gente. Como que a gente se liberta dos obsessores? Oração? Tá ótimo, vai precisar de mais. Mais. Trabalho? Ótimo, mais. O que mais? Transformar? Mais. Amando? Mais. Paciência? Paciência com o obsessor. Eu vou pegar um exemplo. Qual que é o seu nome, filha? Lenilda. Eu vou pegar aqui. A Lenilda trouxe para... Vocês viram quanta coisa vocês... Se a gente for ficar aqui discutindo, eu vou pegar para vocês o que está fazendo o espírito obsessor. Eu vou pegar a Ana Tereza de exemplo aqui. Não, pode ficar quietinha aí. Vou pegar a Ana Tereza de exemplo. Eu sou o obsessor... De Ana Tereza. Da
Olha só. Eu vou fazendo isso até a pessoa mudar de cor. É muito legal que ela foi ficando rosa, vermelha, e ela foi no multicolor do vermelhidão. É muito legal. Você sabe por quê? Olha o que os espíritos respondem. E aí eu volto na fala de Lenilda. Eles respondem: cansar a paciência do obsessor. Ô, gente, cansar a paciência do obsessor não é brinquedo, não. O obsessor está parado, ele não está fazendo nada. Ele está imaginando um jeito de te arrebentar. Aí eu vou ficar olhando para ela aqui. Ela vai se irritando, vai se irritando. Ela vai ficando incomodada. E não tem aquela situação. E olha bem, eu dei o exemplo, pessoa bem intencionado. Tá claro? Existem pessoas que são bem intencionadas, que estão envolvidas com o trabalho e tal, mas vira e mexe, anda obsidiado. Olha, essa pergunta não tem a ver com todos nós. Eu dei o exemplo da gente aqui, mas mostrando para vocês que todos nós podemos. E olha, eles não precisam de muitos esforços, porque cansar a paciência do obsessor, cansar a paciência para quem não tem nada para fazer. Ele não tem pressa para nada. À medida que ela foi ficando ansiosa, mudando de cor, eu fiquei só olhando para ela. Eu comecei a rir, porque vocês começaram a rir, vocês já começaram a ficar constrangidos por ela. O obsessor já começou a atingir o grupo. É muito legal, gente. Então, vocês imaginem. Vocês imaginem como que a gente vai caindo nas malhas. E são situações simples. Ok. Se são situações simples para a gente se libertar, a resposta dos espíritos é cansar a paciência do obsessor. Vendo que nada conseguem, eles vão embora. Então, vendo que nada conseguem, cansar a paciência é tudo que vocês colocaram. Tudo que vocês colocaram. Esse movimento que vocês colocaram é caridade, é oração, é a gente ser fraterno, é a gente amar, é a gente alimentar a fé, é o trabalho, é tudo isso. É isso mesmo. Agora, vamos trazer para o significado mais simples. A gente está entendendo lá sobre a questão do amor. Só para a gente entender qual é o limite do amor. O limite do amor. Porque nós ainda não estamos dando conta do limite. A gente está dando conta do nosso movimento de confraternização. Tanto que André Luiz coloca para a gente no livro Sinal Verde: o amor, na sua essência, será aquilo que você fizer dele. Porque ele tem significado diferente para cada criatura. Só para vocês entenderem, para a gente chegar nessa definição do amor, vamos pegar um exemplo na química e nós vamos trazendo para o lado social, até no lado espiritual. Olha bem, para a molécula não colapsar, precisa da quantidade mínima de átomos para não colapsar aquela molécula. Por exemplo, o clorito. Cloreto, clorato. Quando você vai colocar o mínimo de clorito, você coloca hipoclorito. Se você vai aumentar um pouquinho o número de átomos, clorito. Aumentou mais um pouquinho? Cloreto. Mais um pouquinho? Clorato. Quando você vai chegar no limite, você coloca o radical per. Perclorato. É o limite para não colapsar a molécula. É o limite de átomos na construção daquele elemento. Então, hipoclorito, clorito, cloreto, clorato, perclorato. O radical per, ele tem essa conotação. Ele tem esse significado para nós. Você tem o óxido de carbono, mas você tem o peróxido de carbono. Você tem o manganato, o medicamento. Você tem o manganato de potássio, mas você tem o permanganato, que é o limite. O permanganato de potássio. O per. Trazendo para o nosso movimento social, você corre uma distância, você corre a leitura de um texto, você corre nas páginas de um livro. Quando você quer ficar mais atento, você percorre. Você faz de forma mais aprofundada, mais cuidadosa.
Então você percorre aquele caminho, percorre aquele texto. Você tem o Messias que está feito, mas quando a gente sai daqui e a gente se sentiu bem o tempo todo, o Messias que foi perfeito. A gente tem a esperança de que tudo dê certo, mas não é uma esperança de esperar, é a esperança do verbo esperançar, conforme ensinou para nós Paulo Freire no ano de 92, 5 anos antes dele retornar ao plano espiritual, quando ele estava com 70 anos, do verbo esperançar. Esperançar é perseverar. Mas aí a gente tem o amor. A gente ama, mas a gente quer amar no limite do amor, a gente, quem ama doa, mas a gente quer o limite do amor, a gente perdoa, entenderam? Então, o per, ele tem essa conotação, então se nós queremos o limite, nós vamos trabalhar para chegar no limite, você perdoa, e agora eu não estou falando de perdão ao outro, perdoa-te. Joana de Ângeles coloca que é muito mais difícil a gente se perdoar que perdoar o próximo. Que a gente vai acumulando dores, dificuldades, transtornos, em cima das nossas viciações, a gente vai acumulando adoecimentos, que a gente não está dando conta de se perdoar. O irmão José, numa mensagem, chama perdoar-se. E a gente faz essa referência sobre essa analogia da química até chegar no limite do amor, que é o perdoa-te. Ora, nem só de pão vive o homem. Não são as coisas da matéria que nos atendem, mas as coisas do espírito. Até porque é o que nós vamos levar daqui. Se a gente obriga os nossos filhos a frequentar a escola, a aprender as noções, português, matemática, das ciências, por que que a gente não vai insistir com eles e cobrar deles a evangelização da criança? Insistir com os nossos jovens? Se lá na frente, aí já me falaram assim, Emerson, mas você não acha que a pessoa pode ficar traumatizada? Que a gente ficar forçando? Você já viu Jesus traumatizar alguém? Gente, Jesus não traumatiza ninguém. Eu nunca vi uma pessoa traumatizada, nunca. Que ela não aprendeu a ler e escrever, porque ela foi forçada a ir para a escola. Ela ficou tão traumatizada que não aprendeu a ler e escrever. A pessoa pode não dar continuidade, mas ela aprendeu. Ainda que tenha sido forçada. Porque depois que vai forçado, a gente vai aprendendo. Nós estamos aqui, estamos aprendendo. É o limite. Nem só de pão vive o homem, não são as questões da matéria. Mas de toda palavra que vem da boca de Deus, são esses movimentos que a gente tem se envolvido no aprendizado, no crescimento, na luta, mas acima de tudo, no acolhimento. Que é algo tão simples que todos nós podemos oferecer. Para a gente fechar, eu quero. Ah, pois é. Eu quero deixar uma reflexão com vocês. A gente não poderia perder a oportunidade de trazer essa beleza da divindade no nosso dia a dia, no nosso convívio, nas nossas relações. Como relata para a gente o poeta. Quem foi que fez o sol tão vivificador, com sua luz tão brilhante, cheia de fulgor, os trilhões de estrelas que cintilam nos céus e as nuvens vaporosas como densos véus, a mecânica celeste, o arcano profundo da eterna ciência que equilibra os mundos, dos micro-organismos em desenvolvimento aos orbes gigantescos em deperecimento, do átomo à nebulosa, da ameba ao serafim e a origem das coisas que nunca terão fim. Quem foi que fez a virtude impoluta que não se modifica e a possante energia que a tudo vivifica?
quem foi que fez a primavera, o outono, o inverno, o verão, fez a chuva, o vento, o raio e o trovão, o perfume das flores, o sol, a luz, o ar, os campos, as florestas, a terra, o céu e o mar, o infravermelho, o ultravioleta, e fez da lagarta surgir uma bela borboleta, os clarões da luz do sol, do pôr do sol, o cantar do rouxinol. Quem foi que fez as feras bravas, a asa do inseto, a beleza de um ninho, deu agilidade incrível à pulga saltitante e fez o passo lerdo e tardo do elefante. E o colibri, com nima sutileza, sugando o mel das flores com tal delicadeza, o tatu escavando a cova em que se abriga, e a faina inesgotável da minúscula formiga, o inquieto macaco, o fogoso corcel e a abelha trabalhando na construção do mel. Quem foi que fez a ostra, o golfinho, o tubarão, a baleia, e fez a engenhosa aranha tecendo a sua teia? E o instinto de conservação, como bússola infalível de orientação, guiando com acertos irracionais, sem nunca transgredir as regras naturais. As maravilhas do reino mineral, o leito onde repousa o reino vegetal, os prodígios da animalidade e o elo mais acima, a nossa humanidade e tantos outros reinos que nós desconhecemos, sistemas de mundos que nem nos apercebemos, os gênios tutelares, arquangelicais e imersos nos segredos dos planos siderais. Que maravilha é essa que eu não posso descrever com todo o dramatismo que eu pudesse ter? Artista ímpar e inimitável, sublime e ilimitado. Me ponho de joelhos e contemplo abismado e pergunto a mim mesmo com estupefação: quem criou tudo isso com tanta perfeição? Quem dá sem perder nada e paga sem dever? E a tudo movimenta sem nunca se mover? Formando e transformando, criando e agindo, governando e dirigindo, quem tem tanto poder? Pergunta a outras vozes: quem pode me dizer? Eu vos peço, queridos irmãos meus, e as vozes me respondem: foi Deus, foi Deus, foi Deus. Eu vou agradecer a paciência de vocês, tomara que tenha valido as reflexões desta manhã. Até breve, se Deus quiser.